Boa noite, meus irmãos. Graça e paz do Senhor. Sejam abundantes na nossa vida. Amém? Eu iria me apresentar, mas o pastor já me apresentou. Então, é, vou dar início à nossa pregação. Ao Senhor pertence a terra e tudo que nela se contém o mundo e os que nele habitam. Afundou-a ele sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à falsidade, nem jura dolosamente. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus, da sua salvação. Tal é a geração dos que o buscam. Dos que buscam a face do Deus de Jacó. Levantai! Levantai, ó portas, as vossas cabeças! Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor Forte e Poderoso, o Senhor Poderoso nas Batalhas. Levantai! Levantai, ó portas, as vossas cabeças! Levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória! Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Senhor, queremos te louvar e te agradecer neste momento, Deus, porque o Senhor é este Rei da Glória. O Senhor é aquele que fez todas as coisas, criaste todas as coisas, e nós vemos hoje com os nossos próprios olhos. Obrigado, Senhor, por todas as coisas que tens feito. Ó oh Deus, nós te adoramos neste momento. Nós te adoramos, Senhor, e queremos te adorar cada dia mais com aquilo que nós fazemos com a nossa vida, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Meus irmãos, a gente acabou de ler Salmo 24. E e Fala de Deus, que Deus é este rei da glória. Deus é este rei da glória. Colocando ele acima de todas as coisas, o grandioso, o poderoso, o Deus dos exércitos. E é essa noite nós vamos falar sobre santidade. E eu quero te perguntar uma coisa. Com base no que vimos hoje agora, que este é este Deus que é o Rei da Glória, este é o Deus dos Exércitos. Quero que você pense e reflita: quem é que pode estar na presença desse Deus? Quem é que pode estar no mesmo lugar que este Deus? Será que nós podemos entrar na presença deste Deus? Quem é que pode entrar na presença deste Deus tão grandioso, tão santo, magnífico, puro? Vamos abrir nossas Bíblias em Êxodo 40? Êxodo 40 é o último capítulo de Êxodo, e ele são os últimos versículos ali. No meu slide está escrito, Êxodo 40, 34 e 35. É, antes de nós entrarmos em Êxodo, é, em específico. Preciso fazer uma recapitulação com vocês de toda a história, onde Deus criou todas as coisas que nós conhecemos, e criou Adão e Eva, no qual, através é, da serpente que enganou Eva, comeu do fruto, que era o fruto proibido que Deus tinha falado para não comer, e por causa da influência que Eva levou a Adão também a comer. E assim entrou o pecado no mundo. No que entrou o pecado no mundo, nós temos muita história de Noé, por exemplo, até chegarmos em Abraão, onde Deus faz uma aliança com Abraão e, a partir dele, ele separa uma família agora, para que ele pudesse, através dessa família, santificar e salvar todo o mundo. E veio toda a história: Abraão, Isaque, Jacó e depois José. José vai ao Egito. No Egito ele vai como escravo, mas cresce pela graça de Deus e lá ele se torna um grande homem, o segundo maior, poderoso além do, de Faraó. E lá, depois de tudo, a família dele vai até é, o Egito e lá eles se alocam. Porém acontece que se levanta um Faraó que não conhece a história de Jacó, de José no caso, e é, ele temendo que o povo, vendo que o povo hebreu estava crescendo muito e temendo que eles pudessem tomar o poder, ele vem e escraviza todos eles. E eles ficam escravos durante 400 anos, ficando no Egito por volta de 430 anos. E depois Deus levanta Moisés pelo clamor do povo. Moisés é levantado pelo por Deus. Ele que viveu primeiramente 40 anos no Egito sai de lá por conta de que ele mata um, um israelita, vive 40 anos no deserto, onde Deus aparece a ele e levanta ele para que ele possa libertar o povo. Ele volta depois desses 40 anos no deserto para que ele liberte o povo. E lá acontece toda a história das dez pragas. E ele, com mão forte e poderosa, Deus, através de Moisés, liberta o povo. E assim eles saem do Egito e passam pelo Mar Vermelho, onde é o Mar Vermelho abre, tem toda aquela história, e vão até o Monte Sinai. Lá no Monte Sinai, Deus dá todas as instruções para eles: as leis, as, as tábuas da lei, né, como são famosas e tudo mais, e outras leis também. E aí. E dá também o tabernáculo. O como eles tinham que é, construir o tabernáculo. Tem toda a, todas as medidas, todas as coisas certinhas em Êxodo, falando como ele deveria, deveria é, construir o tabernáculo. E depois que o tabernáculo é construído, no final, aí tem essa passagem. E nós vamos ler. Êxodo 40, 34 e 35 diz assim... Então, a nuvem cobriu a tenda da congregação, e a glória do Senhor encheu o tabernáculo. Moisés não podia entrar na tenda da congregação, porque a nuvem permanecia sobre ela, e a glória do Senhor enchia o tabernáculo. Agora, Deus, depois que, a, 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 depois que o tabernáculo é construído, Deus ele habita agora no meio do seu povo uma forma de uma nuvem. Só que nós temos uma problemática aqui. Moisés não consegue entrar no tabernáculo. Moisés, por causa da glória de Deus, por causa da que Deus é santo, a santidade de Deus, Moisés ele não consegue entrar no tabernáculo. E como nós resolvemos isso? Mas, primeiramente, nós temos que nos perguntar: o que, que é santo? O que, que é santidade? Vamos para Levítico 20 sete oito levítico sete oito vinte desculpa levítico vinte versículo sete e oito vão dizer assim portanto santificai vos e sejam santos pois eu senhor os porque eu sou o Senhor, vosso Deus. Guardai os meus estatutos e cumpre-os. Eu sou o Senhor que vos santifico. Sabe, meus irmãos, é, não tem outro livro que fale tanto de santidade como Levítico. Acho que muitas pessoas, quando quiseram já ler a Bíblia toda, começaram Gênesis, Êxodo. Aí quando você vai ler Levítico, aí dá aquela preguiça. Ah, eu não quero. Não sei se alguém já se aventurou a ler Levítico, porque Levítico são só leis, são regras. E muitas vezes, quando nós lemos, dá aquela dificuldade para ler, realmente. Só que, hoje, eu gostaria que você olhasse para o livro, eu espero que você saia daqui olhando para esse livro de uma forma totalmente diferente. Que você saia daqui amando esse livro e não tendo essa preguiça de ler o livro. Levítico, nós temos hoje, né, esse ano, no caso, a o é, nosso tema da, da nossa igreja é santidade. Santidade ao Senhor. Baseado em 1 Pedro 1,16. Só que 1 Pedro 1,16 está fazendo um eco com as passagens que tem em Levítico. Pois antes, se você for ler, ele vai falar assim: assim como está escrito. Ser de santos, porque eu sou santo. E assim como está escrito, onde? Em Levítico. Porque Levítico é o primeiro lugar que nós vemos e é o lugar mais estrondoso que nós vemos que fala sobre santidade. O que é ser santo? Como é essa questão da santidade? Então, ser santo, quando nós olhamos a palavra, é separado do comum. É algo sagrado, é algo que tem um propósito sagrado. Ele não é comum, ele é especial. Ele é separado do comum. Só que ele é separado não por uma ocasião qualquer, ele é separado com um propósito. O propósito é sagrado, o propósito é para algo divino. No caso de Deus, o propósito é para Deus glorificação a Deus. E quando nós lemos aqui, Moisés não podia entrar no tabernáculo. E nós lemos também outra história que vai dizer que dois sacerdotes, eles entraram indevidamente no tabernáculo e morreram. E morreram porque entraram no local onde Deus está. E aí você pode me perguntar, ué, mas a santidade de Deus é ruim então? Porque eles morreram. Como é que é essa questão da santidade de Deus? Eu quero trazer uma ilustração para que vocês possam entender melhor. Claro que nós não conseguimos comparar nada a Deus de uma forma é, totalmente precisa. Mas conseguimos trazer ilustrações para que nós consigamos entender melhor aquilo que nós queremos falar. Por exemplo, se nós olharmos para o sol. O sol, o grande e poderoso. Sem o sol, nós não teríamos vida aqui na Terra. Só que se você chega muito próximo do sol, nós morremos, porque é muito quente, ele é muito poderoso, ele tem muita força, digamos assim, né? Não é de qualquer forma que você chega perto do sol. E aí você eu poderia falar, então o sol é ruim? O sol ele, ele é mau por causa que se eu chegar perto dele, eu morro? Não. Ele simplesmente é o que ele é. Porque ele é muito poderoso, digamos assim. Ele é muito forte, ele tem muito calor. E assim também é a santidade do Senhor. Nós não podemos chegar na presença de Deus de qualquer forma. Nós não conseguimos chegar na presença de Deus de, assim, ah, não, não me importo com nada, irei à presença de Deus. Não! Se nós chegarmos à presença de Deus de qualquer forma, é certo que nós iremos morrer, é certo que nós iremos sucumbir. Então, pensando nisso, naquela época, o povo de Hebreu, o povo de Israel, eles não tinham uma forma de santificação. Eles eram impuros. Então, como que esse povo impuro pode chegar na presença de Deus? E é aí que Deus dá esse grande livro: Levítico. Levítico é justamente essa resposta. Para o povo hebreu de como eles poderiam se santificar para que eles pudessem estar na presença de Deus. Como eles poderiam estar puros para entrar na presença de Deus? Portanto, gostaria de estudar um pouco a fundo Levítico com vocês essa noite. É claro que nós não vamos passar por todo Levítico, nós vamos passar um panorama, nós iremos olhar ele de longe, por cima. Gostaria de ter mais tempo com vocês para que a gente pudesse falar mais. Só que nós iremos falar aquilo que é necessário nessa noite. Portanto, Portanto, meus irmãos, Levítico. Levítico ele é dividido nós podemos estruturar levítico de algumas formas mas uma dessas formas é exatamente assim como eu trouxe para vocês levítico pode ser dividido em sete partes o nome levítico é por conta da tribo de Levi porque quando Deus ele vem e fala sobre as tribos ele separa a tribo de Levi para que possa é, trabalhar no tempo então, a tribo de Levi, ela não guerreava. Quando foi dividido as terras, para que o povo tivesse as terras ali, depois de, depois de Josué, a tribo de Levi não recebeu terra. A tribo de Levi, a, o presente, digamos assim, da tribo de Levi, era o próprio Deus. Deus separou a tribo de Levi para que servisse só a ele. E da tribo de Levi tinha Arão, o irmão de Moisés, que foi considerado o sumo sacerdote. E dos filhos de Arão, o primogênito, o próximo o sumo sacerdote, e assim por diante. Okay? Então, quando nós lemos Levítico, é por conta da tribo de Levi, porque em Levítico temos as leis que os Levitas usavam para que pudessem fazer as leis, para que pudessem exercer as leis. Então, por isso que é Levítico. Era o livro da lei do povo. E é dividido em sete partes, como podemos ver aí. Primeiro até o sétimo. Ali abaixo eu coloquei os capítulos, primeira parte de 1 um ao 7, segunda de 8 a 9, e por assim em diante. Embaixo eu coloquei o tema. O que ele vai tratar nesse intervalo de, de capítulos? Ele vai tratar sobre os rituais, a primeira parte, o sacerdócio, a pureza e assim vai. Se nós olharmos aqui para essa estrutura. Essa estrutura parece que tem coisas repetidas, não é verdade? Se nós olharmos de a primeira e a última, nós é, veremos que está falando sobre os rituais, a segunda e a sexta, sacerdote, a terceira e a quinta, pureza, e no meio nós temos a expiação. E já que nós estamos falando sobre temas iguais, eu vou tratar agora, em cada ponto, mas juntando esses temas iguais. Okay? Então vamos lá. O primeiro e o sétimo ponto vai falar sobre os rituais. Os rituais vão dizer como eram sacrifícios que o povo deveria dar a Deus. Os sacrifícios, basicamente, eram para refletir que o povo estava agradecendo ao Senhor, quando alguém estava muito grato, ele poderia ir lá e sacrificar, fazer um sacrifício agradecendo ao Senhor. Ou quando ele estava é, em pecado, ele pecou. Então, ele levava um sacrifício também para que lá ele pudesse ser redimido do seu pecado, através do sacrifício. E também, na última parte, a sétima parte, vai falar sobre as festas. As festas que os hebreus tinham, nada mais eram do que para comemorar histórias que o Senhor tinha feito no meio do povo. Como, por exemplo, nós bem sabemos, a Páscoa. A Páscoa, os hebreus comemoravam e comemoram. É, por conta de, do Senhor tirar eles do meio do Egito. Então, por isso que é, eles comemoram a Páscoa, relembrando essa história do Senhor ter levantado Moisés e tirado eles do, do Egito, que eles estavam escravos e agora eles são livres. Então, são essas festas que eles faziam. O nosso segundo e sexto ponto são, são sobre o sacerdote o sacerdócio. O segundo ponto vai dizer muito sobre a questão da ordenação do sacerdote, como ele deveria, como era feito, quem deveria, quem poderia ser o sacerdote e tudo mais. Era, era, são as leis desses sacerdotes. E a última parte vai dizer sobre os padrões elevados que o sacerdote tinha que ter. Nós iremos falar um pouco melhor daqui a pouco, mas o sacerdote, o povo, tinha que ter certos padrões de pureza. Só que o sacerdote ele trabalha mais próximo do Senhor. O povo não poderia entrar na tenda onde haveria ali os pães, o candelabro, o incenso, muito menos na tenda na, na parte da tenda onde havia ali a Arca da Aliança. O povo não podia entrar. Só que quem podia entrar lá é o sacerdote e depois o sumo sacerdote naquele local onde tinha a, a Arca da Aliança. Então, como o povo não podia entrar lá porque eles não eram puros, digamos assim, o sacerdote ele tinha que ter uns, um padrão mais elevado ainda para que ele pudesse trabalhar mais próximo da presença do Senhor. O próximo vai dizer o terceiro ponto e o quinto ponto vai dizer sobre a pureza. Coloquei esse porco feliz porque eu achei ele muito legal, porco feliz. É, a pureza vai dizer basicamente se você se o povo estava impuro ou puro basicamente se o povo tivesse puro ele poderia entrar sim na presença do senhor se a pessoa tivesse impura não ele não poderia entrar na presença do senhor Se nós compararmos isso com o, as outras religiões daquela época os outros deuses daquela época as pessoas elas nunca sabiam se elas estavam puras ou impuras quando entravam na presença do Deus delas elas poderiam entrar e o Deus delas simplesmente matar elas. Porque elas não sabiam se é, estavam de uma forma ou de outra. Só que o Senhor, sendo gracioso, ele deu uma forma de mostrar ao povo como que o povo estava. De eles se própria analisarem para saber se eles poderiam entrar na presença dele ou não. Então, nessa questão de pureza, eles deveriam... É, ter uma dieta alimentar onde eles poderiam comer certos animais e outros animais eles não poderiam comer, como por exemplo o porco. Eles não podiam comer o porco, nem sequer encostar no porco. Então, não é, foi uma instituição que Deus colocou. Não, não sabemos exatamente o porquê disso, mas isso diferenciava o povo hebreu dos outros povos. Diferenciava, mostrando para que. Para os outros povos, que aquele povo ali ele é totalmente diferente. E que ele faz isso por conta do Deus deles, do Deus que ele tem. Isso é muito importante. Então, eles não podiam comer certos animais, eles também tinham uma questão de vida e morte. Eles não poderiam encostar em coisas que representassem a morte. Por exemplo, um corpo morto de uma pessoa, não poderia. Um corpo morto de um animal, eles não poderiam encostar também. Ah, quando a cobra troca de pele e eles não poderiam encostar naquela pele que deixou a cobra deixou. O guerreiro também representa morte, fluidos corporais também. Então tudo que representasse morte eles não poderiam estar em contato com isso. E também havia a pureza moral. A última parte vai dizer sobre a pureza moral. A pureza moral fala sobre a justiça que o povo devia ter. Uma justiça mais elevada, se nós compararmos com os outros povos daquela época. A sexualidade que eles deveriam ter, como eles deveriam agir entre homem e mulher, a sua sexualidade. E também a questão dos relacionamentos, não necessariamente homem e mulher, mas os relacionamentos que nós temos com os nossos familiares, com os nossos amigos e tudo mais. Como deveriam ser esses relacionamentos? Tudo isso para mostrar para eles que eles deviam ter uma regra de pureza. Até mesmo nos relacionamentos, mostrando que Deus deveria fazer parte deles, até nas mínimas coisas. Até na forma como a gente come. Até na forma como é, vivemos é, em contato com as coisas. Ou na forma como vivemos em contato com os nossos relacionamentos. Isso nos mostra que Deus tem que fazer parte de, de, de tudo em nossa vida até nas coisas mais simples. Então Deus ele institui essas regras para que o povo pudesse estar puro e entrar na presença de Deus. O último ponto, que seria o ponto central, literalmente, de Levítico é a expiação. Sabe, quando nós falamos de ponto central, nós estamos falando do ponto mais importante. É, se nós analisarmos, é uma curiosidade, mas se nós analisarmos o Pentateuco, né? Gênesis, exílio do Levítico, números, Deuteronômio, é, nós vemos que quem está no meio? Levítico está no meio. Então poderíamos dizer que Levítico é o ponto central do Pentateuco. Tá, e o ponto central de Levítico? É aqui, a expiação. E o que é a expiação? Expiação era uma coisa feita é, uma vez ao ano. Pelo sumo sacerdote. Sabe, o povo, quando, eles, quando a pessoa pecava, ele podia levar um sacrifício até o sacerdote, onde esse sacrifício ia ser morto ali e o seu pecado ia ser é, espiado, ia ser encoberto. Só que existiam outros pecados, existiam vários outros pecados que o povo cometia e eles nem sabiam o que estavam cometendo. Assim. É coisas que deixam passar, até hoje nós fazemos isso, pecados que às vezes a gente nem percebe e a gente está pecando. Então com isso, para que não haja pecados deixados para trás, Deus institui o... a expiação. A expiação era feita uma vez ao ano, no primeiro dia do ano, que no caso para eles é em março, mais ou menos. É... Como era feito isso? Eram feito através de dois bodes. Eles separavam dois bodes, um bode, o sumo sacerdote vinha e matava o bode, depois pegava o sangue deste bode e aspergia e jogava no, no altar de Deus. na Como é que diz? Na arca do Senhor. Aspergia na arca do Senhor, jogava no altar de Deus. Por quê? Porque a justiça de Deus, quando um homem pecou, a justiça de Deus requer que alguém pague. Porque o salário do pecado é a morte. Só que quem pecou foi Adão e Eva, os nossos representantes. E com isso, este pecado é passado para toda a sua geração. Que no caso também entra a questão dos hebreus. Só que. Para que Deus não precisasse punir o seu povo, Ele cria uma forma de que os seus pecados fossem encobertos, espiados ali. Que, no caso, é através do sangue. Porque o sangue na lei representa vida. Então, alguém teria que pagar com a vida. E este alguém seria este bode. Este bode seria separado e morto por causa do pecado do povo. E. Quando o sacerdote estava espiando, estava é, derramando aquele sangue no altar, mostrando que o sangue estava limpando o pecado, estava encobrindo o pecado do povo, espiando o pecado do povo. Ok, já falamos de um bode. E o outro bode? O que acontece com o outro bode? No outro bode, o sumo sacerdote vinha, colocava a mão sobre o, o bode, e na. Na, no significado na simbologia de está passando todo o pecado que tem no povo para aquele bode ele passava o pecado para o bode e depois ele jogava o bode ele ele levava o bode até o deserto e ali o bode andava até morrer no deserto nós nós bem sabemos tem uma expressão que é usado nós bem sabemos que é o bode expiatório esse era o bode expiatório. Que, ele coloca, é, que levava o pecado e era levado até o deserto e ali ele morria. Uma simbologia para falar que Deus está retirando o pecado do meio do seu povo. O pecado que o povo tinha agora está saindo do meio dele. E ele vai morrer no deserto, vai ser esquecido ali. Então, isso eles tinham que fazer todos os anos uma vez ao ano. Toda vez que a pessoa pecava, ela ia lá e fazia um sacrifício também. Toda vez tinha que fazer isso, para que o povo fosse santo. E aí nós perguntamos: ok, isso dava certo? Isso deu certo? Nós temos algum registro de que isso deu certo? Temos. Temos. Números 1. Vamos abrir lá. Números 1. Enquanto você abre, eu vou falando. É, é claro, nós vimos no caso, que Moisés, quando a nuvem baixa e fica no meio do povo, Moisés não podia entrar no tabernáculo. Não tinha como Moisés entrar no tabernáculo por causa da santidade de Deus, por causa da, da glória de Deus. Quando nós lemos agora números 1,1, 1, nós vemos algo surpreendente. Diz assim. No segundo ano após a saída dos filhos de Israel do Egito, no primeiro dia do segundo mês, falou o Senhor a Moisés no deserto do Sinai na tenda da congregação, dizendo: Olha, da onde que Deus falou com Moisés? Na tenda da congregação. Aqui Deus não está falando da tenda como se Moisés estivesse fora. Deus está falando com Moisés na tenda. Então Moisés está dentro da tenda agora. Olha, o Moisés que não podia entrar, agora entrou na tenda. Exatamente. Porque agora eles têm um processo de santificação. Agora eles podem ser santos para entrar na presença de Deus. Agora ele tem alguém, existe um alguém ou algo, que no caso são sacrifícios, os bodes e toda a questão da pureza que eles tinham que ter para que eles pudessem entrar na presença de Deus. E aí você me pergunta, tá, eu entendi, mas então... Se isso funciona e se deu certo, né? Então, por que nós não fazemos isso hoje? Por que nós não fazemos pelo menos um sacrifício uma vez ao ano? Hum. Aí entra Jesus. Jesus, o Deus encarnado, o tabernáculo que estava entre os homens. O sumo sacerdote que teria que fazer tudo isso, também Jesus é o sumo sacerdote. E Jesus também ele é o sacrifício perfeito. Sacrifício perfeito. Nós ainda vamos falar um pouco mais, mas eu quero que nós é, abramos nossa Bíblia em Hebreus 10. Hebreus 10, nós vamos ler a partir do dia do, a partir do versículo 11. Diz assim: Ora, todo sacerdote se apresenta dia após dia a exercer o serviço sagrado e a oferecer muitas vezes os mesmos sacrifícios que nunca jamais podem remover pecados, como nós vimos. Jesus, porém, tendo oferecido para sempre o único sacrifício pelos pecados, assentou-se à destra de Deus, aguardando daí em diante até que os seus inimigos sejam postos por estrado dos seus pés. Porque, com uma só única oferta, aperfeiçoou para sempre quantos estão sendo santificados. E disto nos dá testemunho também o Espírito Santo, portanto, após ter dito: Esta é a aliança. Que farei com eles depois daqueles dias, diz o Senhor? Porém, no, meu, no seu coração as minhas leis, e sobre a sua mente as escreverei. Acrescenta: também de nenhum modo me lembrarei dos seus pecados e das suas iniquidades para sempre. Ora, onde há remissão destes, já não há oferta pelo pecado. Tendo, pois, irmãos, intrepidez para entrar no Santo dos Santos, pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo grande sacerdote. Sobre a casa de Deus, aproximemo-nos com sinceridade de coração, em plena certeza de fé, tendo o coração purificado de má consciência e lavado o corpo com água pura. Guardemos firmes a confissão da esperança sem vacilar, pois quem fez a promessa é fiel para cumpri-la. Meus irmãos, nós não sacrificamos hoje mais, não precisamos, porque houve um sacrifício perfeito. E a palavra perfeito significa que não existe algo maior ou melhor do que pode existir. É perfeito. Não existe um sacrifício de alguém ou algo que possa, possamos dar a Deus que seja melhor. É perfeito. Sacrifício perfeito. Jesus foi esse sacrifício perfeito que veio. Se deu por nós para que hoje possamos ter a comunhão com Deus. É por causa disso, é por causa desse sacrifício perfeito, que nós hoje podemos entrar na presença de Deus. Se o povo, para entrar na presença de Deus, precisava seguir uma conduta de pureza e precisava ter os sacrifícios que faziam ano após ano, dia após dia. Não precisa mais fazer esses sacrifícios, porque o sacrifício, de uma vez por todas, já foi feito, porque o sacrifício é perfeito. Não tem como eu dar um sacrifício de um animal, seja boi, seja o, a cabra, seja uma, um novilho. Não, não, não é necessidade, porque esses sacrifícios não chegam aos pés do sacrifício que fez Cristo Jesus. E os sacrifícios foram feitos para que os pecados fossem espiados, fossem lavados. Só que os pecados, como o Hebreus vai falar, os pecados nunca. É, os, os sacrifícios dos animais nunca foram feitos. E nunca eram satisfeitos para que pudessem, sim, espiar completamente os pecados. Porque se fossem. Nós não, não precisaríamos, não tinha necessidade nenhuma de nós fazermos outros sacrifícios, porque é, já já davam. Só que os sacrifícios de animais não, não conseguem, não dão certo. Mas o sacrifício de Cristo sim. O sacrifício de Cristo sendo perfeito, o sumo sacerdote perfeito. Ele sim não precisa mais. Deus. O, o, desculpa o sacrifício era feito para que o povo pudesse ser santo para que sendo assim quando o povo estivesse santo eles poderiam entrar na presença de Deus, só que se o sacrifício de Cristo foi perfeito uma vez por todos lavando o meu e o seu pecado aquele pecado que nós é, cometemos no passado, que nós cometemos nesses dias de hoje, ou estamos cometendo nesses dias, e que ainda nós vamos cometer no futuro, Deus, Jesus, através do seu sacrifício, ele já pagou todos esses pecados. O que isso significa? Meus irmãos, nós estamos em processo de santificação, porém, através do sacrifício de Cristo, nós já somos santos. Somos santos, e por conta que nós somos santos, agora nós podemos entrar na presença do Senhor. Por causa do sacrifício, o véu se rasga e agora nós podemos entrar na presença de Deus sem temer nada. Hebreus vai dizer aqui que nós devemos ter intrepidez para entrar no santo dos santos. Naquela época, havia no tabernáculo ali o santo lugar e o santo dos santos. O santo lugar, os sacerdotes poderiam entrar. Apesar de que o povo não poderia, o Santo dos Santos era o local onde só o sumo sacerdote poderia entrar. E uma vez ao ano, justamente para fazer a questão da expiação. Só que agora, meus irmãos, Hebreus fala, não precisa ter medo. Entre com intrepidez, entre com ousadia, entre sabendo que os seus pecados estão perdoados, que você hoje é santo e agora você pode ter uma comunhão com Deus plena. Você não precisa mais ter sacrifícios, você não precisa mais é, ter essa lei com você. Meus irmãos, vocês são santos. O que é ser santo? É ser separado. Não pense de forma equivocada que por causa da santidade eu posso fazer agora o que eu bem quiser. O que já que eu sou santo eu posso viver de, pecando porque Deus Jesus já pagou por todos os meus pecados mesmo então assim para que eu vou ficar vivendo assim santo é separado mas separado não simplesmente separado mas separado com um propósito quando Deus te santificou através de Cristo Jesus ele te santificou te santificou com um propósito não foi para você viver sua vida como você bem quer. Não foi para você agora viver pecando atrás dos seus prazeres. Foi para a glória de Deus. Você foi separado. Você é santo, separado do comum para um propósito sagrado. Agora você vive para Deus. Você vive para glorificar a Deus e não para você mesmo. Quando Deus retira o povo da escravidão do Egito, Ele retira o povo não simplesmente por retirar e agora vivam do jeito que vocês quiserem. Ele sempre mostrou que retira o povo da escravidão, simbolizando que nós estamos também na escravidão do pecado. E agora Ele retira o povo para dar adoração a Deus. Então nós saímos da nossa escravidão de pecado. Para que nós agora possamos dar glórias e adoração ao Senhor. Não é para que nós possamos viver de qualquer forma, mas é para esse propósito sagrado que Deus te santificou através de Cristo Jesus. Meus irmãos, e o que, que isso tem a ver comigo? Eu trouxe, eu elenquei alguns pontos. Primeiro ponto, saibam que você. Que vocês são santos, nós somos santos, em Cristo Jesus. Todo aquele que foi chamado por Cristo, que Cristo morre em seu lugar, este é santo. Mas a santidade, ela não é adquirida com esforço humano. Muitas vezes nós vemos muitas coisas assim: é, como sermos mais santos? Ou. É, buscando a santidade ou algo assim do tipo, né? Muitas vezes nós compreendemos o que quer dizer, mas a santidade não é obtida através do seu esforço, não é o que você faz ou deixa de fazer, o que você fala ou não, que você é mais santo ou menos santo ou que você é vai ser santo. Conquistou a sua santidade? Não! A sua santidade é conquistada não por você, mas por Cristo que morreu na cruz. Por causa dele é que você é santo hoje. Você, se você já está em Cristo Jesus, se você já, é, já foi chamado por Cristo, você já é santo, meu irmão. Fica tranquilo. Apesar de que você está no processo também de santificação, mas você já é santo, você já é separado por Deus. E isso traz. Deveria né, trazer um conforto tão grande no nosso coração? Sabe? Nós somos santos, nós somos separados. Deus nos chamou e Deus nos separou. Não depende de mim. Não depende se eu deixo de fazer ou se eu faço que agora eu sou santo ou não. Não depende. Depende do Senhor, depende de Deus, depende do sacrifício que foi feito. E o sacrifício já foi feito. Você já foi separado. Deleite-se nisso. Sabe? É, esteja tranquilo nisso. Fomos santificados para um propósito, já falei. E como nós já fomos santificados, meus irmãos, não é buscando a santidade que nós faremos essas coisas. Mas é por causa que nós somos santos, é que agora nós vamos viver dessa forma. Por exemplo, não minta. Não é para você mentir porque é feio ou não é para você é, não é para você não mentir né que é feio ou para porque ah é bonitinho enfim ou porque eu quero ser mais santo não é porque você já é santo você já é você foi chamado para um propósito não roube não gera intrigas você é mas a questão de você ser não é simplesmente para você não fazer as coisas, mas agora é para você mudar de atitude e começar a fazer outras. Não minta, mas fale a verdade. Não roube, mas trabalhe. Não gere intrigas, mas gere comunhão. Meu irmão, você deve fazer isso porque você já é santo. Você, é como se eu estivesse falando para você, gente, vocês já são, então ajam como tal. Ajam como vocês foram chamados, vocês já foram chamados para isso, vocês já foram capacitados para isso. Então, ajam como tal. Se vocês não estão agindo assim, vocês não estão agindo como um santo de Deus. Vocês foram chamados para esse propósito, então aja, aja para esse propósito. Não viva para você mesmo, mas para Deus. Eu acho que, resumindo, é isso. Não viva, não, não, viva atrás dos seus próprios desejos, daquilo que você quer conquistar, enfim, são coisas boas e muitas vezes são coisas boas. Mas acima de tudo, viva para Deus. Viva para Ele, porque é para isso que você foi santo. Para isso que Cristo foi, morreu em seu lugar. Para isso que o sangue dele espiou seus pecados. Foi para este propósito. Você está neste propósito? Você está vivendo neste propósito, meus irmãos? Se você não estiver vivendo neste propósito e você é um alguém que foi chamado por Deus e Cristo morreu em seu lugar, se você não estiver é, Vivendo para isso, não pense em nenhum momento que você perdeu a sua santificação e agora você não é mais santo. Se você não está vivendo, você continua a ser santo. Mas você deve viver para Deus, porque agora nós não damos frutos. Uma analogia, outra analogia para vocês. Quando nós vemos uma macieira, uma árvore que dá maçã, uma macieira ela produz maçã naturalmente ela produz maçã você nunca vai chegar numa macieira achando hum, hoje na macieira eu vou pegar uma uva você nunca vai encontrar uma uva na macieira porque não é porque a macieira dá maçã e ela é macieira mas pelo fato dela ser macieira é por isso que ela dá maçã ela primeiro em sua essência ela é aquilo que ela é e depois ela dá o fruto daquilo que ela é. Não tem como ela dar outro fruto de que ela não é. A Bíblia vai tratar, por exemplo, que nós, através de nós, temos que jorrar água doce. E não águas amargas. Porque é natural que seja assim. É natural que um santo glorifique a Deus. É natural que um santo. Viva para Deus. É natural isso. Só que nós somos, muitas vezes, rebeldes. E nós damos frutos que não condiz com a nossa natureza. E hoje, se você está agindo assim hoje, peça perdão a Deus. Você não está agindo como Deus te chamou. Você não está agindo com o propósito correto. Você não está agindo com o verdadeiro santo. E eu estou aqui para dizer para você que... Você não perdeu esse status, digamos assim, de santo. Mas Deus está te chamando a você viver para o propósito que Ele te chamou. Deus está te chamando para você viver como um santo, assim como você é em sua natureza agora, por causa do, do sacrifício de Cristo Jesus. Espero que. Tenha mudado a sua forma de ver levítico e tenha mudado também sua forma de ver a questão da santidade que nós temos hoje na igreja. Porque nós estamos falando sobre santidade, estamos em processo de santidade. Mas, irmão, esteja convicto no seu coração. Não fique vendo é, é, pregações e tudo mais. Para pensando que ah, agora eu estou mais santo, agora eu estou buscando mais a santidade. Não. Você é santo. Você é. Haja como um santo de Deus. Haja como aquilo que Deus te chamou e te separou. Vamos orar? Senhor te louvo e te engrandeço, Deus, porque o Senhor é magnífico, que desde o princípio criou este plano perfeito, Deus, para que hoje pudéssemos sermos santos, separados para esse propósito magnífico. Obrigado, Senhor, obrigado por isso, obrigado por Cristo Jesus, que veio e através do seu sacrifício pagou os nossos pecados. Esse sacrifício que foi perfeito, e não precisamos mais fazer outros sacrifícios. E obrigado, Senhor, por isso. Obrigado por causa da Sua misericórdia para conosco. Que em Cristo Jesus a justiça, que nos levava a termos, é, estarmos debaixo da Tua ira, a justiça requeria isso, mas a misericórdia também se abraçaram em Cristo Jesus em Seu sacrifício, Senhor. Ó oh Deus, obrigado, porque hoje nós somos santos e a Sua ira não está mais sobre nós, porque o Seu Filho veio perfeito e morreu em nosso lugar, Senhor. Obrigado, Senhor, nos ajuda a estar, a caminharmos em santidade. Nos ajuda, Senhor, a sermos santos, assim como este propósito que o Senhor nos chamou, ó oh, Deus, perdoa, nos perdoa, porque muitas vezes nós não agimos como com este propósito, apesarmos de sermos santos, Deus, ó oh, senhor, nos perdoa, e realmente pelas nossas próprias forças nós não conseguimos, senhor, mas eu quero te pedir que nos ajude nesse processo de santificação, Deus que nos ajude. Que possamos refletir cada dia mais essa natureza de santificados, de santos, que as pessoas possam olhar para nós, nós individualmente, nós como comunidade, como igreja, e olharmos e, e, e ver, Senhor, que nós somos realmente diferentes, que nós somos separados, nós somos separados com um propósito. Ó oh, Deus, nos ajuda a refletirmos isso nos ajuda a estarmos cada dia mais mais parecidos com Cristo Jesus e que as pessoas possam ver Jesus através de nossas vidas, Senhor. Em nome de Jesus. Te peço, Senhor, e te agradeço por isso. Amém, Senhor.